né? Que eu tô acompanhando lá no seu Instagram, lá no CFZ. Tô mantendo a forma, né? Tem que manter, né? Mas tá pro bem. Pro ano que vem, já a partir de janeiro, voltar com tudo. E aí, já tem algum clube? Já pode falar alguma coisa? Não. Sinceramente, não tem como falar nada. Estamos buscando, esperando. E ver o que Deus vai estar abrindo de porta pra gente. O que você pensou quando você pisou aqui de novo? Poxa, várias lembranças, né? Muito legal. Eu subi as escadas ali, fui ali no campo um pouquinho. Só aqui boas lembranças, começou, só boas lembranças. Né? Exatamente, onde tudo começou, desde a minha época de Marechal Hermes, quando eu era na base do Botafogo, onde tudo começou, meu primeiro jogo profissional aqui em 2008. Então, assim, boas lembranças, boas recordações e um carinho enorme por todos aqui dentro, né, do Botafogo. A torcida tem muito carinho por você também, pode ter certeza. Obrigado, eu agradeço. Eu tenho acompanhado nas redes sociais, o pessoal demonstrando um carinho muito grande por mim. Deixo aqui o meu abraço, muito obrigado pelo respeito e carinho comigo.